gente, mais uma vez nesse maravilhoso lugar e dessa vez o açude sangrando aqui em Oroz. Ali naquela parte, da outra vez que eu fiz o vídeo, dava para ir na parte de cima, porém tem muito lodo, não dá mais para ir, perigoso, então não é aconselhável. Mas aqui essa parte que eu estou, a parte de baixo, vou mergulhar nas águas de Oroz. Ui, tá gelada. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Coisa boa! Muito gostoso. Açude de Oroz. Pessoal, todo mundo banha ali. Perto de 11 horas da manhã, nesse dia 20 de junho de 2025, registrando aqui no canal pelas vias do Cariri. Eita, coisa boa! Maravilhoso! Açude de Oroz. Gente, tá fantástico. O barulho da água parece uma cachoeira. E tá maravilhoso aqui, essa manhãzinha aqui. Se você quiser também almoçar, tem restaurante logo ali na parte de cima. Restaurante, funciona até de noite. Todos os dias aqui. Do ladinho do açude. Eita, coisa boa, gente do céu, que fantástico. Tá aqui nesse lugar. Muito bom. Telefone DDD 88-9958-5598. Aqui no Açude de Oroz, DDD 88-9958-5598. Aqui, gente, é os barcos que eles fazem aqui. A produção é gigantesca. Ele não para não, é uma máquina de ganhar dinheiro. Tudo bom? É o branco famoso aqui de Oroz. Ele tá ali, ó, pegando na mão na obra aqui, ele não para não. Tudo bom? Ó, mão na obra. A equipe é grande. Esse barco aqui é grande, esse aqui, não é? É, aqui é um de 5,5. 5,5? É. Qual o barco maior que tu já fez? O maior é 7, depende das tábuas, porque as tábuas vêm com 7, 7,5. Uhum. Aí dá pra fazer. E esse aqui é um de 5,5, pessoal. Olha aqui, ó. 5,5. Só tô mostrando pra vocês aqui a mão na obra aqui do pessoal aqui, ó. Fazendo barco de 5,5 aqui em Oroz. Depois ele pinta, deixa no jeito o acabamento, todo pronto. Esse barco leva quanto tempo para fazer? Esse daqui é um dia de serviço. Um dia de serviço? Também com esses caras aqui, ó. Quem que trabalha mais, ele ou ele? Esse rapaz. Ele ali, também, né? Tu é mais jovem, né? Realmente. O Ed Feitosa tá ali, ó. Olha lá o Ed, ó. Aqui é o branco famoso. Mostrando pra vocês aqui, ó. Mão na obra. Vamos já indo embora. Isso é o quê? Isso aqui é as peças da rabeta de botar os remos. Entendi. É um marceneiro, ele entende. Pra remar. Oh. Aqui tem qualidade, pessoal. Então só passei aqui pra dar um oi pra ele. Boa tarde. Deus abençoe, viu? Um abraço pra tua esposa. Pra todo mundo. Pelas vias do Cariri, diretamente de Oroz. Vamos nós. Água de coco de Oroz. Ó, gente. Aonde, Simone? Nós estamos tomando essa água de coco no Mirante. Mirante aqui de Oroz, ó. Telefone. Aqui, do lado da válvula. Delícia. Delícia. Muito calor. Menina do céu, bom demais essa água.
Ó, gente, aqui o Sangradouro, esse registro aqui pra vocês, mostrando, ó como que tá. Galego, a lâmina tá de quanto? 7, é que tu disse? 7 centímetros. 7 centímetros. Aqui, ó. Vendo aqui, o pessoal também tá aqui. Vocês são daqui da região, vocês dois? Daqui. E aí, pra vocês, vendo o açude sangrar? É muita alegria. Depois de muito tempo, sangrando. Você tem quantos anos? Tu tem quantos anos? Tem 16 anos. 16 anos, ou seja, quando sangrou, tu tinha 2 anos. E você tem quantos anos? 16 Também. Com 2 anos o açude sangrou e voltou a sangrar de novo. Olha, gente, esse registro aqui pra vocês do açude de Oroz, aqui o Sangradouro. Tem muito lodo ali, como vocês estão vendo imagens. Muita emoção.
quinta-feira, dia 20. E eu, ó,